start spreading the news. I am leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes, they are... É o Minuto do Disco Infinity, especial Nova York. The very heart of it. New York, New York. I want to wake up in that city that... Hoje, quarta-feira, estamos em Woodbury. Woodbury é um outlet, a uma hora e pouco de Nova York. É isso aí, Neuza. Vocês que estão assistindo o programa, o grupo da Infinity Turismo hoje veio visitar o Outlet Premium, que fica no distrito de Woodbury. São mais de 250 lojas das grifes mais conhecidas, né, dos nossos clientes e amigos. E passaremos o dia todo no complexo aqui de Woodbury. São 7 horas de compra. E não está frio, olha, eu estou só com um casaco, o tempo está ótimo. Exatamente, e o diferencial, né, o dólar baixo, a turma toda já está espalhada pelo complexo de Woodbury, e nós estamos aqui dando esse atendimento personalizado, curtindo essa semana em Nova York, com o grupo da Infinity Turismo. New York, New York. E o nosso guia nesse Infinity Especial Nova York é o Gil, que é brasileiro, lógico. E nós já fizemos Nova York e agora estamos aqui em Washington, em frente à Casa Branca. Nós fomos onde antes? Hoje? Nós fomos no Capitólio. E no Capitólio nós vimos direto à Casa Branca, onde nós tivemos o prazer de visitar os fundos da Casa Branca, porque a frente eu vou mostrar para vocês agora. Em seguida nós vamos no Lincoln Memorial. No Lincoln Memorial nós vamos visitar 3 itens importantes: o Memorial de Guerra da Coreia, do Vietnã e onde está o Lincoln sentado. E depois disso nós vamos no Arlington Cemitério e eu também vou levá-los visitar o Museu de História Natural e o Museu Aeroespacial. Isso está na nossa programação no dia de hoje. E nós viemos de ônibus, um ônibus especial para o pessoal da Infinity Turismo, e nós vamos voltar de trem, né? Isso! Nós vamos voltar de Acela. É um tipo de trem especial. É um trem que funciona numa uma forma muito mais rápida. Geralmente os trens daqui para lá demoram 5 horas. O nosso trem vai demorar 3 horas de volta. O nosso trem só tem 3 paradas básicas. Ele sai da estação chamada Union Station e deixa a gente na Pensilvânia, dentro de Nova York, em Downtown. I'm gonna make a brand new start of it. In old New York, if I can make it there, I'll make it anywhere. It's up to you, New York. Alexandre, essa é a última noite. Vamos fazer uma retrospectiva desde o primeiro dia. É verdade, Neuza. Vocês que estão nos assistindo nesse momento, nós estamos gravando diretamente de Nova York para mostrar para vocês as imagens dessa viagem que nós divulgamos tanto no programa Neuza Biguete. O diferencial do nosso pacote começou voando pela TAM. Chegando aqui, nós temos um receptivo, uma equipe de guias altamente qualificados que recebeu a gente, Neuza, totalmente privativo, né? Vocês vão conferir as imagens do Guia Gil, um ônibus exclusivo aos clientes da Infinity Turismo. Fizemos um city tour logo na chegada. Depois, um destaque do nosso pacote é o hotel onde estamos gravando agora, que é o San Carlos Hotel Boutique, que é um hotel pequeno, 5 estrelas, que oferece café da manhã. Tivemos o passeio para Atlantic City, nos cassinos, e lá tem um shopping muito bonito. Também na sequência, o nosso pacote incluía um passeio especial para Washington DC. Saímos da porta do hotel, Neuza, com um ônibus privativo, direto para a cidade de Washington. Chegamos lá, fizemos um passeio maravilhoso. Hoje nós tivemos o jantar de despedida, que também estava incluso no pacote, no restaurante River Café, com aquela vista deslumbrante para a ilha de Manhattan. E eu queria aqui agradecer as pessoas que confiaram no nosso trabalho, né? Entre elas, a Neida Felício, com a Marlene, Júlio, a Cristiane, a filha da Neida, que estava conosco, a Nilda Latuf Najar, com a nossa amiga Dirce,
Nós tivemos também a Carmen Silvia Cunha, a Luciana Moreno de Sertãozinho com o marido e com as filhas. Roberto Sorroche. É, o Roberto Sorroche, que nos prestigiou mais uma vez. Roberta Vanzella, a Thaís Manfrim de Sertãozinho. A sequência da turma nossa de Ribeirão, nós tivemos o Alexandre Rinolfi da Center Cursos, que dividiu o quarto comigo, uma excelente companhia. Também tivemos na viagem o Antônio Fontes com a Heloísa Tristão, ótimos companheiros de viagem. A Wanda Cardoso com a Regina. Verdade, a Wanda e a Regina nunca faltam no nosso pacote de Nova York, estão sempre conosco. Sua mãe, Eliana. Verdade, Clemente. Que não perde uma também, agradecer. Então vocês que estão nos assistindo, Neuza, é um pacote personalizado, eu acompanho a turma, é importante a escolha do hotel, da companhia, do guia, né, e da turma. E eu gostaria de mais uma vez agradecer a tua companhia aqui. A Neuza veio como nossa cliente, ela não veio fazer a matéria, e a gente está gravando isso informalmente para mostrar para vocês que nós divulgamos o pacote e mostramos aqui no programa da Neuza. Então, mais uma vez, obrigado por estar aqui com a gente, e vocês vão conferir essas imagens e aguardar as novidades da Infinity Turismo nos próximos vídeos.